segue lá no Instagram sabe dessa história aqui que a gente achou no lixo e conseguimos trazer. Olha o colchão como que tá, gente. Tá zero, zero bala, zero. Olha isso. Tá mais bonito do que o meu lá no Brasil. É verdade. E galera, tamo aí. Vou mostrar pra vocês onde que a gente mora. Aqui é por andar. Só tem dois apartamentos por andar. Então RC é réis de chão, que é o térreo. Aí vem primeiro esquerdo, que é o nosso lado esquerdo. Aí vai primeiro direito. Aí assim sucessivamente, pá. Aqui é o seu correio, só tem a chavezinha. O correio deixa aqui. Não sei como ele entra aqui, mas ele deixa aí. Ele toca todas as campainhas. Então. Alguém abre. Alguém abre pro correio. A maioria dos prédios não tem elevador, quando é um prédio mais antiguinho. Gente, isso aqui é assim, ó. Não tem maçaneta. Então, cara, se você perder sua chave, você tá ferrado. Porque no Brasil, às vezes, eu largava a porta aberta, né? Aí eu entrava e a porta, né? Trinco. Agora não. Agora, se você perder sua chave, já era. Então, um pouquinho uma bagunça que a gente tava arrumando aqui. Vou mostrar o nosso quarto agora, gente, ó. Vem. Esse apartamento aqui tem 3 quartos. Esse é o nosso. Tá um pouco zoneado, mas é a vida. Vou mostrar primeiro aqui nosso armário, que foi a melhor coisa que eu comprei. Olha isso, ele é todo de encaixe. A gente comprou num site, foi um preço bom, acho. Foi uns 28 euros, veio com cabide. E essas duas caixinhas que a gente fez, tipo uma gaveta, tá vendo? E ele é bem simples, você abre e fecha assim, ó. Bom que não mofa. Essa mesinha linda aqui, o Marcelo achou no lixo. Então foi 0 euros. E aqui eu faço minha bagunça de cremes e tal, porque eu não tenho muito onde enfiar. Esse espelho aqui também, ele também foi 0 euros, porque a gente também achou no lixo, Márcia achou no lixo, trouxe esse negócio na moto. Cara, o espelho é muito pesado. Acho que ele era um tampo de mesa, cara, não é possível. Ainda falta pendurar. Esse tapetinho aqui, fofo, que eu queria um tapete, também foi 0 euros, porque a vizinha aqui de cima deu pra gente. Essa cama também foi 0 euros, gente. A gente achou no lixo isso aqui, ó. Quem me segue lá no Instagram sabe dessa história aqui que a gente achou no lixo e conseguimos trazer. Olha o colchão como que tá, gente. Tá zero, zero bala, zero. Olha isso. Tá mais bonito do que o meu lá no Brasil. Essa base aqui a gente comprou. Foi 30 euros pra botar o colchão em cima. Uhum. Essa mesinha também a gente comprou, foi 30 euros. A gente comprou isso tudo no OLX, Facebook e tal. Computadorzinho. Irado do Márcio. A gente botou a mesa assim porque a gente não tem cadeira ainda, né? Que merda, hein? Sabia não? Beleza, aqui é a vistinha. Ó, aqui tá um pouco zoneado porque a gente também não tem onde enfiar esse monte de sapato. Então, por enquanto tá escondido aqui nesse lado. Eu tô mostrando pra vocês, não sei porquê. Mas, ó, ali é a estação do comboio, que aí vocês chamam de trem. Ele tá passando agora. É, ó. Olha lá. Não sei se vai dar pra ver. Aqui tá a nossa mala, porque a gente não tem onde enfiar. E também a gente tem muito casaco agora. Cara, sério, a gente tem que sair com um monte de camada, porque já tá muito frio. Então eu jogo aqui mesmo, porque ali no armário vai ficar abarrotado. Então a gente bota aqui os casacos. E esse cesto aqui eu achei no lixo também, a gente bota a roupa suja. Aqui é o quarto da Laura, que é a filha da Chay, minha amiga, que a gente mora junto. Ó, quarto bem bonitinho. Bem grandinho. Tem varanda. Tem varanda. Bota a cabeça. Aí agora tá com a Chay. Passa rápido, senão ela vai me bater, porque ela tá arrumando. É, tá em ela construção. Tá em construção. Porque também não tem armário ainda, né? Aham. E aqui, ó, é o banheiro. Esse banheiro aqui é só pra você se aliviar mesmo, né? Me dá licença. Eu vou cagar. Eu não tenho maturidade pra ter a luz do lado de fora do banheiro, cara. Tudo é do lado de fora. A galera ia estar lá dentro, eu ia passar aqui só de raiva, assim, ó. Impressionante o grau de maldade que vocês têm. Ah, o guarda-roupa da Chay é aquele ali, ó. Essa canela. Eu também achei no lixo. Aqui é outro banheiro, ó. O banheiro da galera. Tem que tomar um banhozinho. É muito comum você achar banheiro com banheira. Só que esse daqui já é mais moderno, o prédio é mais antigo. Tem box. Isso, o prédio é mais antigo, mas
Ele é todo remodelado, você tá vendo? Ele tá todo novinho. E aqui no banheiro é assim, ó. Ou você toma banho assim, na ducha. Ou você pendura ele aqui e toma como se fosse um chuveiro. Pra um lado é água fria, pro azul, e pro outro lado é água quente. Mas, cara, é muito quente mesmo, então você tem que ficar assim, sabe? Dosando, o bagulho é doido. Aqui também a torneira é a mesma coisa, pro lado é frio, pro outro lado é quente. Me molhei. E é isso, aqui é a sanita. Mostra aqui, pra eles verem a sanita, gente. Sanita. Aqui é o banheiro. Aqui é a maravilhosa Shai. Hello. Minha amiga, a primeira exploradora de Portugal. Foi ela que desbravou essa terra. A sofredora. Foi ela que pagou todos os nossos pecados. E hoje a gente tá aqui. Isso. Com tudo adiantado por conta dessa pessoa maravilhosa. Aqui é a cozinha, a parte que eu mais gosto. Essa geladeira aqui já veio na casa. Aí eles botaram esse... Ele ia jogar fora essa geladeira. Ia jogar fora? Frigorífico. Ah, é frigorífico. Frigorífico. Esses armários já vieram na casa. Gente, agora eu tô tendo aqui sério. Vocês verem que não é exagero, minha casa é muito quente. Não sei se vai dar pra ver. Mas quando isso aqui tá no máximo... Tá no máximo, agora é só esperar. Ela fica saindo fumaça real. Tipo, eu não sei como que a pessoa... Ó só. Isso aqui é queimadura. Queimadura com certeza. Isso me irrita! É muito quente, cara. É muito quente mesmo. E quando você abre aqui sem querer e já tá assim? Eu quase grito. Ai, que delícia! Os armários já vieram. Esse exaustor também já veio. A gente sempre quis ter um negócio desse em casa. Olha só que chique. Eu sou rica! Olha isso. Na fritura aqui, nada bala. Nada bala. Isso aqui também, que era outro sonho de consumo, já vem na casa. E aqui o que ela comprou foi essa máquina que é meu sonho de consumo, gente. Só que a gente já quebrou um pedaço dela. Mas esse daqui depois a gente conserta, né? Só um encaixezinho, desencaixou. E aí, cara, ela é muito linda mesmo. Olha isso, gente! Pelo amor de Deus, tem um LED aqui dentro, cara, pra você ver só a roupa lá dentro. Ai, gente. Beleza, aqui é a máquina que seca e lava. Aí comprou esse fogão ou forno? Forno. Forno que assa muito sinistro. Cara, os fornos daqui são... Você bota o negócio em um minuto e já tá pronto. Aí daqui tudo ela comprou, ficou bem bonitinho. Aí detalhe, a casa é toda elétrica, né? Ah, é. Tudo a casa elétrica. É toda elétrica. Não é nesse negócio fogo, aqui, né? É. Não tem gás. Não tem gás. Nem gás. Não nem tem no gás. Fogão não tem fogo. Ou seja, se isso aqui é de indução, esqueci de falar, gente. É muito chique. A gente comprou as panelas quase tudo errada. Aqui é o armarinho que ela comprou. Também no AX, Facebook, essas coisas. Esse micro-ondas ela já tem um tempo, desde que ela chegou aqui, é guerreira. Foi minha primeira coisa que eu comprei na minha vida aqui. Aí. Na casa. Oh. Foi esse micro-ondas. Eu comprei nos usados 20 euros. Aí, tá até hoje. Ó. Até hoje, já cara. Na casa dele comigo. Aí, agora que eu tô me ligando com essa terceira casa dele. Olha o tamanho desse sofá. Tem necessidade? Não tem, mas a gente quer, né? Pô, vai comprar um sofá pequeno? É sim. Olha o tamanho dessa televisão, cara. As pessoas aqui são um pouco exageradas. A gente vem aqui realizar os sonhos que não pode lá, né? É o nosso cinema. Exatamente. Essa bancadinha aqui, a gente teve essa ideia ótima. E o Leandro, que é o marido da Shai, fez. Ficou muito maneirinha. Olha isso, que legal. Ele fez do zero essa bancadinha, aí a gente senta aqui pra almoçar, tomar uma cervejinha. Na cadeirinha que tava no lixo. Na cadeirinha do lixo, ó. Cima que é a cadeirinha do lixo, gente. Perfeito. Combinou exatamente com a cozinha que é branquinha, com detalhes, ó, prata. Perfeito. É isso aí. Tava no vizinho, a gente pegou emprestado, o que a gente fez? Nunca mais devolveu. Porque somos brasileiros. E a gente faz essas coisas aqui, né? Mas ficou perfeita com a sala, né? Tava jogada ali no quintal. Combinamos com a gente do quintal dele. Exatamente. Falar nisso, a gente conseguiu um apartamento que tem quintal, cara. Isso é inédito pra mim, ó. Aqui a gente queima a nossa carninha. Churrasquinho. Essas outras banquinhas também são da nossa vizinha amada, que tá aqui até agora. Esse vizinho aqui maravilhoso, que nos ajuda na vida, ó. Aí aqui... É um quintalzinho, tá vendo? Esse pedaço aqui, daqui pra cá, do cachorrinho pra cá, é da gente. E olha que maneiro, aqui tem um pé de tangerina, cara. E a gente colhe ali do pé e come. E limão também, limão siciliano. Muito maneiro. Aqui tem esse costume de várias casas que tem quintal, ter plantas frutíferas pra você comer. Bem legal. E é isso, gente. Aqui tem um varalzinho, ó.
gente usa esse e esse. Inclusive, vou tirar logo essa toalha aqui, que já tá, gente, já tá molhada a toalha, de frio que tá aqui fora. E é isso. Esse é o nosso lar aqui em Portugal. Ah, e pra você que é novo no canal, a gente já postou nosso primeiro vídeo, cara. Eu vou deixar aqui em cima. Eu tô falando sobre o nosso bairro de Queluz, nosso bairro de pobre aqui em Portugal. Então corre lá depois desse vídeo, porque tá muito maneiro. Também vou deixar aqui embaixo na descrição meu Instagram. Lá eu posto várias outras coisas também, então é legal sempre estar dando uma olhada. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, gente, pra ajudar aqui. Ativa o sininho e deixa um comentário pra, né, me incentivar aí nessa jornada. Valeu! Bom, é isso, galera. É, como que era mesmo que eu ia falar, amor? Esqueci.